para tentar abrir uma boa vantagem no confronto. Ó o toque de calcanhar do Magno Alves. Jogada de linha de fundo, rolou para trás, pintou! Ceará! Jogadaça de linha de fundo do Assisinho, Magno Alves na área. Com 3 minutos de jogo, o Vozão sai na frente na Arena Castelão. 1 para o Ceará, 0 para o América.